E aí, galera amada e linda do meu coração! Sabe o que eu vim te ensinar a fazer hoje aqui no canal? Eu vim te ensinar a decorar um lindo bolo da princesa Sofia. A parte de cima da boneca será feita com papel de arroz, mas a parte da saia com pasta americana e o coelho da princesa Sofia vai estar debaixo da saia dela. Vai ser muito legal esse bolo de hoje. Bom, no finalzinho, se você gostar, aí você dá um joinha, deixa o teu comentário aqui embaixo que eu vou responder na medida do possível, tá bom? Olha, gente, um beijo enorme bem no teu coração. Papai do céu abençoe a vida de cada um de vocês. Eu desejo que todos vocês sejam grandes confeiteiros, grandes boleiros, grandes cake design, enfim, gente. Vamos então assistir? Vem comigo então, vamos preparar a nossa decoração. Vem cá, vem comigo. Aqui eu tenho já o meu bolo forrado com pasta americana rosa, um tom rosa bem claro. Agora eu vou colocar em cima dessa pasta, com esse pincel aqui seco, pó aperolado ou pode ser também um pó nacarado. Acabamento que eu vou fazer aqui agora é para fazer a parte da lateral do nosso bolo, dos três bolos, na verdade, né? Nós vamos cortar o papel de arroz da princesa Sofia. Eu só vou descartar essa parte da saia. Agora, essa parte aqui e a cabeça, nós vamos aproveitar no nosso bolo. Como você pode ver aí, ó, eu cortei ele em duas partes, tá? Agora nós vamos aplicar. Esse vai para a parte de cima, do último bolo de cima, e esse aqui é o do bolo do meio, ok? Vamos lá então. Muito bem, aqui eu já apliquei gel de brilho na parte inferior do papel de arroz e vou agora posicionar aqui em cima. Aqui na parte de baixo, onde vai ficar a saia da princesa Sofia, eu decidi colocar o coelho da princesa. Não esqueça de colocar o gel de brilho na parte de cima do papel de arroz. Agora fazer a saia da princesa Sofia. A parte de baixo da saia tem dois tons, tá? Na verdade eu vou fazer aqui uma tira nesse tom lilás. Tem um tom marfim, bem clarinho, não tão escuro, tá? Ou então pode ser até um amarelo clarinho para fazer a parte da saia, para ficar bem legal.
fazer então o acabamento da parte da saia da nossa princesa Sofia. Aqui eu tenho um cortador de folha. Fazer um efeito que tem aqui entre esse trabalho aqui. Nessa parte aqui da saia da boneca, eu resolvi colocar algumas pérolas que você pode fazer com chocobol, passar num pó aperolado, num tom amarelo, né? E aí vai dar esse efeito bacana. Deus me deu esse dom, eu repasso hoje então. A você que acreditou, eu faço tudo com amor. Uso pasta americana e do nascendo-se uma flor. Reparou em um bolo, quando ele fica pronto, já parou pra pensar? Não tem coisa igual. Confeitar é a maneira de ensinar. Confeitar, emoção ao decorar. Confeitar, tem beleza ao terminar. Agora vem, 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 que o Confeitaria Online vai começar. Decoração do bolo da princesa Sofia, muito bacana, né? Aí se você gostou, compartilha esse vídeo, dá o teu joinha e não esquece, pode deixar o recado que às vezes, não, eu sempre dou um jeitinho de entrar aqui e responder, tá bom? Gente, ainda tem vídeo essa semana, olha, eu vou te esperar com todo amor e carinho. Um beijo grande aí no teu coração, fica com Deus. Deus abençoe a tua vida. Obrigado, tchau!